E eterno e glorioso Pai, Senhor Deus, lhe damos graças, Senhor Deus, por esta palavra que teu servo, Pai, se preocupou em trazer uma palavra tão gloriosa para nossos corações. Senhor Deus, agora leve teu Espírito em paz para as suas casas. Continue guardando os irmãos, ó Deus, Pai querido. Ó Deus, é o que nós estamos te pedindo, crendo. Deus, Senhor, é glorioso e poderoso e grande para continuar dando vitória para teus filhos, teu servo, nesta noite, em nome do Senhor Jesus. Irmão, há uma cantina ali fora. Os irmãos.